trabalhando até forrar. Né, mãe? TV Paca. Ah, você. Ah, eu pediria a batata. Ficar aqui? Ficar aqui? Pra quê? Aqui não pode montar acampamento. Vocês têm que ir, voltar pra reserva. Tá, aqui é o lugar de vocês. O que te deu na merda da tua cabecinha pra mandar dinheiro pros índios? Sorry, Joseph. Você acha o quê? Que você vai mandar dinheiro, que eles vão embora e muito obrigado? Eu estou trabalhando. Mas eles estão parados na frente da minha propriedade. Eu não posso fazer nada. Eu quero que você deixe isso acontecer. Se você não cortar esse mal pela raiz, isso que está acontecendo aqui na sua fazenda vai acontecer em todas as outras. A terra é nossa. E nós estamos aqui